Se você incentiva a vida urbana, a vida da cidade, estudantes, a escola de agronomia, o resultado econômico advém do desencadeamento de ações em todos os setores do comércio, da indústria, etc. Não é a coisa em si que tem que dar lucro vendendo ingresso na portaria, por exemplo. É outro tipo de empreendimento, compreende? É como se você dissesse que o viaduto do Chá em São Paulo dá lucro para quem? É a cidade inteira que passa 1 milhão de pessoas por dia ali. Você compreende? Então, outra questão interessante é não falar tanto em Piracicaba. O Rio, etc., são questões regionais. Você viu falar hoje a coisa que mais me impressionou, quem disse foi o senhor prefeito. Uma ferrovia ligando o que se produz aqui ao Porto de Santos, sabe o que quer dizer isso? Está ligado a Antuérpia, Guidinha, Veneza, Londres, Southampton, a todos os portos do mundo. Não existe cultura regional. Portanto, não se cristaliza nenhuma cultura como regional. Toda cultura, se você apertar, você vai descobrir que ela vem da Grécia, de Roma, dos nossos índios. Mas nós não podemos ficar dançando como índio, nem falando grego. Portanto, o mundo se recompõe e reconstrói sempre. A cultura regional é uma experiência específica do lugar sobre questões universais. As questões não são nunca de Piracicaba, por exemplo. O fio de prumo não é piracicabano. A mecânica dos fluidos que faz o rio não é uma cultura de Piracicaba. A vontade de fazer daquilo que era fábrica de açúcar antiga um centro de exibição hoje não é uma vontade de Piracicaba. A coisa está em Piracicaba. Se Piracicaba não tiver vontade de amparar essa vontade universal, ela sai da esfera do mundo. Esse é o grande problema. Entendeu?